Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero muito, muito que sim, tá? Porque com a gente está tudo bem, graças a Deus, né? Tá Enzo ali ainda com sono, ó. Aqui, meu varão Diego. Bom dia, pessoal. Como vocês estão? A gente está bem, graças a Deus. Se você não tiver, vai ficar em nome de Jesus, tá? Pessoal, como vocês viram na introdução do vídeo, hoje eu vim na minha terra de paixão, né? São Domingos, onde eu nasci, né? Uma terra, um lugar que eu gosto de vir. Hoje eu vim dar uma ajeitada nos cabelos, ver minha avó, ver algumas pessoas. E é isso, pessoal. Vocês vão passar o dia aqui comigo. Vocês vêm conosco que o vídeo é maravilhoso. Vou mostrar tudo que eu puder pra vocês. E vamos lá! Pessoal, agora deu uma lavada no cabelo, né? Ainda tá lavando. Pra poder começar o tratamento. Gente, tá aqui minha cabeleireira Mônica. Você está seguindo a minha amiga, né? Não está aí do vídeo dela, viu? Porque ela é top, viu? E nós vamos deixar o cabelo dela ruim. Né? E daqui a pouco nós vamos mostrar o cabelo dela. É grosso, né? É liso e grosso. Vai passar visualizações no vídeo da minha amiga. Que monstro ninguém. Cabelo quase pronto, quase finalizado. Ai, já tô no YouTube. Oi, gente, vocês que perguntam sempre por mim, né? É, já estou acabando de finalizar o cabelo da minha amiga Flávia e vejo o resultado. Vocês que querem ter um cabelo liso, é só me procurar. Vou deixar o número aqui do meu telefone. Flávia vai dar vocês, viu? E é isso, né, gente? Pessoal, já cheguei. Agora eu tô aqui deitadinha um pouquinho na casa da minha avó. Ó, todo mundo aqui. Me deixar, vovô. Sai no YouTube. Nós saímos no vídeo. Gente, aqui, oi. É minha tia. Cabelinho. Vale te diga oi, pessoal. Oi, gente. Boa tarde. Tô por aqui agora, aqui no povoado. É, como é o nome tinha aqui? Mulungu. Mulungu, é porque eu esqueci. Ela agora vai mostrar o sítio dela. Vamos lá, pra nós conferir. Quando faz isso aqui, me dá uma reação, mas eu aí varre todo dia, né? Todos os dias. Olha, muito. Aí hoje, eu falei, a menina foi trabalhando hoje, né? Ela tá ali na festa de Willa. Na chácara de Willa, que hoje é a festa. Ah, a chácara de Willa é aqui, né? Das duas firmas, a do filho de Zé Viano e da dele. Aí é cachaça. E o cachorrinho junto. É tudo, gente. Aí ela sim, que delícia ficar aqui, olha que fresquinha. E eu hoje disse que ia para trabalhar, comprar um vestido para vestir agora no Natal, né? Que a gente tem que vestir uma roupinha nova no Natal, né? Aí, é, tia. Mas se não há preguiça de que. Menina. E o calor para estar indo para os cantos? Eu não vou hoje, não. Vou deixar para 2 a 8. Aí 2 a 8, se Deus quiser, eu vou. Olha que fresco, ó. É? Olha, pessoal, já trepei minhas pernas aqui, ó. Eu tô aqui mais tia conversando. Aí o começa a lagrimar. E o cachorrinho do lado, ó. O cachorrinho do lado. Oi. Mas é uma fresca, mas nem sente o calor aqui. E nós vamos arrancar isso aqui. Nem vê. Agora estamos esperando, ele vai chegar. Vai arrancar o que? As bananeiras? Amanhã, hoje, se Deus quiser, eles estão chegando aqui. Se Deus quiser, eles vêm de casa. Seu menino, né? Aí vai arrancar isso daqui. É planta em outro lugar, né? É. Planta em outro lugar. É mesmo. Ah, é bom. Nem toma fumaça. Não. Né? Olha, minha gente, o fogão da lenha dela. Era um que nós tínhamos que barrotava muito. Aí o ruim disse que quando chegar vai. Vai limpar com as áreas e vai pintar a cozinha. Cozinha tudo aqui, né? É, tem fogão lá dentro, mas só sei não fazer tudo aqui. Ai, tudo mesmo, aqui. Tia. Bom dia, Ribeirão.
Oi, tia. Tchau, povo. Tchau, boa noite. Até a próxima, né, tia? Que Deus quiser. É, tá o pessoal todo aqui sentado. Olha lá. Só foi ela que mandou agora no grupo, aqui no meu WhatsApp. Foi a filmagem dela lá. Ela é. Ela vai pro fim do mundo. Ela é, tia. Eu acho que eu vejo. É. Eu amo a embota. Você vai começar a beber, ela já faz a crescer. E ela, né? Foi, a gente tava lá. Foi, na piscina. Olha ela aí, o viado. Quis ver o Walter. Dominei. Tem que parar. Domina a bola, olha. Eu dominei e chutei. Vida, já botou o cinto? Olha lá, guys. Então, meus amores, já estou em outro lugar, né? Vocês conferiram comigo, né? Na casa da tia da minha mãe. Chamo ela de tia, porque ela é uma benção, uma pessoa boa. Tenho ela como uma tia. Foi muito boa tarde, passei a tarde conversando com ela. Já fui na casa da minha avó e agora já estou em outro trajeto. Porque a gente não para, né? Vou mostrar pra vocês onde a gente tá. Eu tô aqui no banco de trás com o Enzo, né? Meu varão tá ali dirigindo. E a gente tá entrando na cidade de Ribeirópolis. Manhã tá aqui, manhã, meu pai tá aqui, os dois estão aqui. E a gente veio pra encontrar eles. E vamos lá. Em 400 metros, vire à direita na rua José Romualdo de Menezes. Aqui, ó, o pastel mais famoso de... É ali, de... Estado de Sergipe. Aqui é. Aqui, ó. É de cá do caldo de cana, sempre assim, achei. É de cá do caldo de cana. Aqui tem G Barbosa. Bem grandinho aqui também. Gente, ele dormiu em um lugar e acordou em outro. Pode ir direto, Diego. Dormiu em um lugar e acordou em outro. Gente, ele nem sabe onde ele tá. Com essa mãe, esse pai dele, gente, anda, viu? Vire à esquerda na rua Antônio Bis. Bora, vida, desce. Pegou o chinelo? Bora. Desça, tá olhando o quê? Enzo dorme em um lugar, já acorda em outro, né, manhã? Bora? Levo a vó. Ela já chega e coloca você no YouTube, viu? Não, meu, tem que tomar café. Olha, Tia, você tá preparada? Eu já vou, viu? É um prazer me conhecer. Ô, pô, meu. Tudo bem, eu vou falar, né? Ô, Diego, é filho de Ribeirão. Viu, Ricardo? Olha. Yeah. Eu tô em Ribeirópolis, né? Olha, que tamanho de mulher, repara. Olha. Deu pra entender, né? Tamanho. Calça, sandália, né? Olha, que linda. Ela rindo pra câmera. A ansiedade dele, mãe, é pra ver o tio. Pois, você vê que na nossa região ali, agora vai prometer a vovó que na hora que tu se engraçar, você não vai chorar. 60, 80, ele fica triste. Ele tá com saudade, tio. Eu acho que ali em Tamaela com 20 metros já dá. Mas aí, a gente anda, viu? 60. Onde? Lá na rua da minha. 60. Oi, pessoal, saudade. Foi fundamental. Nunca mais apareceu. Foi fundamental. Oi, tô indo, maminha. Oi. Vem começar a filmar nosso café, nossa janta. Aqui na casa da Eliane em Ribeirópolis, né? A mãe da minha Fran, minha nora, Francinilda. Ô, mina! A Franciele. Francinilda é apelido. Diga, não aguento isso. Não, vai voltar aí. Vai. Francinilda não aguentou, não. Fica não sem. Não, ai, que sem, amor. Não posso falar, Rolando? Não. Não, né? Francinilda não aguenta ficar sem Francinilda. Que casa? Casa de que mesmo, mas tá? De Europa. É, de Europa. Ô, pai. Eu e tu me quer jantar, que eu tô morrendo de fome. Aqui tem uma lasanha. Aqui tem um requeijão, que é aquele requeijão preto, que é do fundo do tacho.
bolo de leite, biscoito sete capas, uma delícia também. Eita, Jesus! Cuscuz com calabresa. Olha, bora. Teu menino gosta quem de vem? Bora. Ele come calabresa. Eu começo pela lasanha, nunca mais comi lasanha. Porque eu só como lasanha quando eu como nas casas dos outros, porque eu não gosto de fazer. Quero cheiro. Aí também. Quando Flávia faz, eu como na casa de Flávia. Hoje eu comi aqui na casa da Eliana. Minha tia demador já pra eu ficar lá, bichinha. Olha, eu já corto da lasanha. Não vá, não. É pra cortar, alguém tem que começar a comer, né? Eu quero ver que elas vêm comer, eu já tô comendo. Vou chamar a Enzo. Faz tempo que eu tô. Vem, Enzo. Vem, Enzo. Vem, vida, tomar café. Ficou bola, viu, Enzo? Viu? Mulher, mandou que vocês. Não apareceu no verão. Aparecida, vem a mulher. Chega, Aparecida. Franciela, chame seu sogro. Ah, pois, eu não sei não, o que eu faço. A primeira sentar na mesa, a primeira começar a comer. Já não chega. É assim aí. Aí diz que eu sou avoroçada. Estranhou, Franciele, porque dormiu na cama. Mas que estranhou. Costumou dormir no caminhão essa. Quer ir do lasanha? Ele tá doido é pra ver. É o sobrinho. Cheguei, pessoal, graças a Deus, né, pra finalizar o vídeo com vocês, né, a gente, meu Deus, a casa tá cheia, oi. Todo mundo por aqui, mãe ali, oi. E vamos finalizar o vídeo, né, obrigado por vocês que chegaram até o final, se você gostou do conteúdo, não se esquece de se inscrever no canal e dar aquele like, pro meu coração ficar bem quentinho, tá? Tchau, pessoal, até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Isso aí, tá de olho comigo? Por favor, tudo bem?